Boa tarde, pessoal. A santa paz de Deus aí a todos. Tudo bem com vocês? Vamos aqui para mais uma live, tá bom? Pessoal que for chegando, vai compartilhando. Vai ser uma live sem risco, à mão livre, né, gente? Mas vocês vão amar. E nessa live a gente vai utilizar apenas duas cores. Eu vou mostrar para vocês que mesmo com duas cores, a gente consegue fazer muita coisa, tá bom? Ó, vamos utilizar. Deixa eu tirar aqui o preço, né, gente? Vocês já viram aí o preço? Aqui é R$ 5,80 a tinta. R$ 5,80. Olha lá, a gente vai trabalhar com. Ai, gente, deixa eu me apoiar aqui que esse banco tá um pouco ruim. A gente vai trabalhar apenas com azul marinho. E branco, azul marinho e branco, e a gente vai compor todo o trabalho. Gente, deixa eu colocar aqui, girar a minha tábua, tá? Para ficar mais espaçoso. Deixa eu girar aqui, colocar assim, fica melhor vocês visualizarem, tá bom? Olha lá, certo? Vamos já iniciar a nossa aula. Gente, tá aqui o papelzinho, tá bom, gente? Vamos continuar aí com as ajudas, pessoal. Pessoal, se cada aula, né, pessoal, do ar não precisa muito, R$ 1, né, a gente chega aí à nossa meta. Como vocês viram, toda aula, a gente, todo dia tá tendo aula aqui na página, né, pessoal? E vocês sabem que na aula também a gente gasta tecido. Essa semana eu comprei tintas, né, 5,80. Cada tinta, ó, como vocês podem ver aqui, tive de comprar algumas tintas, tecido. Então, gente, também quem puder colaborar com R$ 1, tanto vai me ajudar nas aulas, quanto vai ajudar aí no tratamento, tá bom? Tá aqui o Pix, ó, pode ser R$ 1, dois, né? Porque o pessoal às vezes só assiste, né? E não dá aquela importância. Então, peço aí o pessoal encarecidamente, o pessoal que gosta de pintura, os irmãos aí da igreja. Sei que muitos estão ajudando também, né, gente? Deus abençoe. Mas quem puder, gente, quem estiver vendo o vídeo, quem puder colaborar com R$ 1, com qualquer quantia, tanto vai nos ajuda, me ajudar, quanto ajudar vocês, né? Porque vocês vão aprender, vão poder vender, comercializar os produtos, tá certo? Uma aulinha agora bem fácil, ó. Vamos pegar aqui, gente, pituar, pituar maior, gente, ó. Esse é o número 8, pode ser o número 6, tá bom? Ó, vou usar aqui esse meio aqui, tá certo? Ó, vou secar o pincel, gente. Cuidado com a umidade do pincel. Antes de pintar, deixa o pincel dentro da água para que ele hidrate, tá bom? Ó, peguei aqui o meu pincel, sequei ele bem e a gente já vai começar. Duas tintas. E essa gente consegue pintar com branco e azul marinho? Vamos lá, vamos ver, né, o que vai sair aí. Já pego aqui, ó, e vou usar um pouquinho do clareador, gente, tá bom? Ó, vou pegar aqui clareador, incolor clareador, né, clareador. Ó, gente, isso aqui, ah, professor, não tem o clareador. Não, tanto faz, tá bom? Ó, e circular aqui, deixa eu segurar aqui, pra tábua não ficar andando. Vou fazer um círculo aqui, ó, com um pouco do nosso clareador. Certo? Só que imagina aqui um círculo, tá bom? Você vai ver como é fácil. Presta bem atenção, vocês vão amar a aula. Pego aqui azul marinho. Pouco do azul marinho. Tira um pouco do excesso. Toco no azul marinho e vou tocar no meu pano, ó, tirando um pouco do meu excesso. E eu começo do centro, gente, ó, do meio, e eu vou esfumando, ó, ali onde eu passei o incolor clareador. Ó, vai esfumando. Aí você vai deixar o tamanho que você quiser esse círculo, tá certo? Pode deixar ele mais comprido ou mais redondo. No centro, bem no centro, a gente reforça a tinta.
No centro, presta atenção, ó. No centro, você vai reforçar essa tinta, ó. E não deixa essa marcação. Limpa o pincel, tá? E volta lá. Limpa seu pituá e volta apagando aqui, ó. Essa marcação. Gente, esse tecido que eu estou pintando é o tricoline. Olha aí. Pronto. Agora já vamos começar a fazer a nossa belezura. Se essa vai dar certo, gente? Vamos lá. Azul marinho, o mesmo azul marinho. Você só vai usar azul marinho e branco. Azul marinho e branco, tá bom? Ó. Pego aqui, ó. Você vai pegar essas bordas, vai fazer aqui uma linha. Linha. E puxa a linha, ó. Sem riscar mesmo, gente, ó. Volta, pontinha. E você vai fazer outro triângulo voltando. Desço uma, desço duas. E desço três. Fechei uma folha. Vamos aqui. Eu venho com a linha e abro aqui a linha, ó. Jogo para cima. E eu volto aqui. Uma, duas, três, quatro. Fecho folhinha, abro folhinha. Só com azul marinho, o pincel número 8, gente. E aí eu venho aqui de novo, ó. Fazendo quatro partes, ó. Abro uma linha, subo o excesso da linha. Excesso. Vou subindo. E eu vou voltar pontinha da folha. E a gente volta fechando esse triângulo, ó. Ela faz tipo um triângulo, gente. Tá vendo, ó? Uma. Você vai fazer quatro, tá bom? Duas. E, aliás, três, quatro. Venho aqui do outro lado, ó. Linha. Sobe linha. Subo a linha aqui. O excesso a gente joga para cima, fazendo um triângulo também, tá vendo? Ó, um pedaço de um triângulo. E desço. Uma. Desço duas. Desço três. E desço quatro. Ó, do mesmo jeito aqui, tá, gente? Fazendo uma folhinha. Eu disse a vocês que a gente só iríamos usar três cores. Se você quiser fazer mais folhinhas, ó, é simples, só fazer mais folhas. Vamos fazer uma aqui menorzinha, ó. Tá? E se você quiser fazer mais, vai aí a sua quantidade. Branco. Obrigado, gente. Deus abençoe a todos, tá bom? A gente tá tendo aula aqui todo dia, aqui na minha página. Aula no meu canal, gente. Por favor, não deixa de frequentar o meu canal. Ajuda a gente aí no compartilhamento, tá bom? Eu também peço o pessoal aí, vamos na campanha. Gente, se eu ajudar, o pessoal ajudar aqui, ó, em um real, né? Como assim? A minha forma de retribuir é em aulas aí pra vocês. Se você quer aprender a pintar, você tá aprendendo aí, tá certo? Todo dia tá tendo uma aula, né, gente? De coração. Espero que vocês aprendam mesmo a pintar rosas. Essa semana a gente vai pegar umas aulas de rosas, vasos com transparência, muita coisa para vocês, tá bom? De coração. É a forma de retribuir também, né, as doações, pessoal aí. E vamos seguir firme nessa campanha, tá bom? Que Deus abençoe aí cada um. Vamos lá, ó. E agora branca a gente vai fechar esses espaços. Ó, fecho aqui os espaços com branco. Gente, aqui em Brasília, uma cola permanente, gente, eu perguntei porque a minha tá acabando, R$32 ali na Casa das Artes. Eu digo, Senhor Jesus, tem de misericórdia. E eu ainda tenho de ir lá pegar ela. Ó, você vem fechando com o branco.
Olha lá, gente, a nossa folhinha. Jogando. E aí, gente? Hortênsias. Vamos sim, vamos aprender. Próxima aula amanhã, tá, Gisele? Amanhã aqui na página e no meu canal do YouTube, porque eu sempre deixo o vídeo lá no YouTube. Então, gente, ó, professor, eu perdi essa aula. Onde fica a aula? No meu canal do YouTube, Pintando com Alegria, tá bom? Eu vou fazer hortênsia. Tá bom? Vamos fazer umas hortênsias amanhã. Boa pedida, Gisele. O pessoal sempre pede hortênsia. Vamos fazer sim amanhã. Hoje eu vou ensinar aqui para você fazer uma belezura. Já fizemos aí a folhagem, tá? Agora você vai pegar um pituá menor ou um pincel menor. Olha lá. E eu pego, eu disse a vocês, a gente vai trabalhar com duas tintas. Então não é por falta de tinta que você não pinta, tá, gente? Começa aí a pintar, você vai ganhar aí sua renda, vai fazer uma renda, né, gente? Morango, eu tava com vontade de fazer morango hoje, gente. Olha, vou fazer e jogar lá no meu canal no YouTube, tá bom? Uns morangos aberto e fechado. Continuo com o azul e aí eu vou projetar aqui, ó, círculos, tá bom? Aonde eu quero as minhas margaridas, tipo círculo. Vou reforçar aqui, ó, um pouquinho, uma. Duas, fazer umas maiores. Duas. Três aqui, ó. Reforça aí o azul. E a quarta aqui. Só circulando, tá, gente? Reforçando. Uma, duas, três, quatro. Tá bom? Pincel número 8. Branco, gente. Se o branco tiver muito duro, usa um pouquinho de. Um pouquinho de soro, tá bom? Deus abençoe aí a todos. Pessoal que tá chegando, já estamos em 200 pessoas. Ó, toco a lateral do pincel, gente. Ó, esse lado do pincel, ó, a lateral. E eu venho puxando para dentro, para o centro. Ó, toquei, já vou jogando. Ó. Eu posso fazer duas voltas. Uma, duas. Ó, uma. Duas, para que ela fique maior. Uma, duas. Ou se você quer mais fino, dá uma apertada e joga. Tá bom? E você vai puxando. Você pode fazer duas ou só uma puxada, ó, para o centro. Uma de um jeito, outra de outro, gente, porque elas pétalas de todo jeito. Aqui eu dou uma envergadinha para o pincel abrir, tá bom? Olha lá, ó, uma envergadinha, pincel abre, faça uma maiorzinha, uma menor, uma mais fina, uma mais larga. Uma margarida saiu. Vamos pegar mais branco. Que bom, gente, graças a Deus, Deus abençoe aí a todos. Ó, vamos lá, e aqui eu venho outra, gente, ó, puxando para o centro. Uma, duas, três, e saio puxando, ó. Só puxando, gente. Toco no, na tinta. Duas margaridas. E aí eu pego mais um pouquinho de branco. Eu disse a vocês que eu iria usar duas tintas, gente. Pessoal, não esquece de dar uma força lá no meu canal do YouTube, de curtir os trabalhos, né, gente? Às vezes um simples curtir nos ajuda tanto, ó. Porque quando você curte o trabalho de alguém, né, gente? Como eu curto sempre aí dos meus colegas profissionais, ele mostra para mais pessoas o vídeo, ele dá a entender que é um vídeo significante, né? Então ele espalha mais aquele vídeo, compartilha por si próprio, ó. Gente, para ficar mais largo, você dá uma giradinha no pincel, tá bom? Não faz ele de cara, faz ele, ó, faz ele assim, ó, dá uma envergada, ó, tá vendo? Ó, envergado, e joga.
Tenha controle do pincel. Pega aqui numa posição que você domine e pare ele lá. Não vá andando lento. Joga e para. Joga e para. Ó, olha lá, eu vou parar até ali, ó. Pego, controlo, parei. Tá bom? Pra ficar aquela leveza, gente. Ó, e venho aqui. Do outro lado, ó. Carga de tinta. Tirar aqui o papel das doações. Olha lá, pega mais tinta. Obrigado, pessoal. Deus abençoe. Obrigado a todos também aí que estão colaborando, tá, gente? Como eu digo a vocês, não precisa ser muito, tá, gente? Pouco com Deus é muito, né? Vou estar aqui durante 5 meses e não é fácil, tá? Então, desde já, muito obrigado ao apoio de todos. Ó, aqui você pode botar uma pétala solta, gente, ó. Pra cobrir aqui o pezinho da folha, ó. Tipo aqui, ó. Pétalazinha solta pra cobrir os pezinhos aqui das folhas, ó. Tá vendo, ó? Dá um toque, ó. E aqui vamos montar mais uma, ó. Pode passar uma por cima da outra, ó. Aqui eu vou dar só um enfeite, ó. Tá vendo? Com branco, pra dar uma profundidade, dá só uns toques, gente, ó. Tá? Nessas partes que fica branca assim, ó. Você dá uns leves toques, ó. E aí, o miolo, gente. Fecho aqui a minha tinta. Mesmo pincel, não vou nem... Vou pegar outro pincel aqui, tá? O número 8 também. Tenho Instagram... É Pintando com Alegria. Isso, é Jairo Silva, tá, gente? Jairo Silva, tá, ó? Jairo Silva, tá bom? Gente, pode ser qualquer valor aí, se vocês... Cada aula, pelo menos, o pessoal doa R$1, né? Vê que a aula aí também tá lhe ajudando, tá, gente? Deus abençoe. Também quem não puder, gente, não deixa de assistir a aula. Quem não puder colaborar, ora a Deus por mim, que tá me ajudando da mesma forma. Isso, Jairo. Olha lá, gente. Com duas tintas, tá vendo que não há desculpa pra você não pintar. Marrom. Marrom, tá, gente? Ou sépia. Marrom. Ou sépia. Pincel. Faz aqui, ó. Vai batendo, ó. Diga, o professor falou duas cores. Já tá com três. É só pra o miolo, gente. Aqui, ó, que a gente vai mudar a cor. Olha lá, marrom, só vou batendo aqui. E aí você precisa colocar uma luz, tá bom, gente? Estão gostando da aula, gente? Ó, e um pouquinho da luz do amarelo canário, gente. Amarelo canário. Ó, a tinta tá um pouco dura, por isso que ela tá assim. Gente, tá aí a nossa aula de hoje, a nossa belezura. Gostaram? Próxima aula, a pedido da nossa colega, vai ser Hortência, tá bom? Gente... Quer assistir de novo a aula? Vai estar lá no meu canal do YouTube, tá recheado, tem mais de 400 aulas. Azul marinho e branco. Azul marinho e branco. Azul marinho e o branco, tá bom? Dá um pulinho lá, dá uma curtida nos vídeos, assiste os vídeos. Tem aula de morango, melão, melancia. Tem aula de tudo lá no meu canal, Pintando com Alegria. Segue lá no Instagram, Pintando com Alegria. Deus abençoe, espero que vocês tenham gostado da aula. Fiquem todos na santa paz de Deus.